As minhas 5 viagens prediletas foram 2 pontos. Ceará, nas dunas da hora, praia, bonito, litoral do Brasil aqui do Nordeste. Ceará tem muita duna, praia bonita, um clima legal, comida boa também, então vale a pena. Ceará, Fortaleza. Outra viagem boa, Los Angeles, Estados Unidos, muito legal, tem bastante coisa boa lá, muita cena do rock, de luta, de skate. Então Los Angeles vale a pena. A terceira viagem é Peru. Gostei muito do Peru pela gastronomia. Lima, cidade de Lima. Então vale a pena conhecer Lima no Peru também. Quarta viagem para Inglaterra. Junta um dinheirinho e vai para Londres. Você vai dirigir ao contrário lá, uma experiência única também. É uma cidade bem ativa também. É da hora, vale a pena conhecer. England, fucking England. E a nossa quinta viagem, junto o dinheirinho, hashtag junto o dinheirinho, Dubai, Emirados Árabes. Legal, cidade, meio uma cidade, pode-se dizer, está sempre em construção, os prédios muito grandes, mas uma cidade que vale a pena conhecer. Beleza? Aí estão as dicas. E a dica maior, junto o dinheirinho.